E fala galera do YouTube, estamos para mais um vídeo de Cat Bird. Então, aí, né? Fala do YouTube aqui, eu Jojo. Então, vamos lá, né? Todas as missões e terminamos o jogo, né? Passamos, né? Para este mundo. A gente aqui. Então. Então, muitos me falaram que esse jogo aqui é muito irritante. Deu pra perceber com o garoto lá do... Foi fácil, hein? Por enquanto foi fácil. Opa, eu nunca vi esse treco aqui não, hein? Já vi. Mas, tipo assim, não vi no meu vídeo não. Então é novo pra vocês, mas pra mim não é novo não, porque... Caraca, tá difícil, hein? Pô, foi fácil, até agora foi fácil, né? Ah, eu lembro desse. Pô, foi fácil também, né? Ah, eu odeio esse jogo. Fazer o que, né? Fazer o que, né? Também não sei cortar nada, fazer o que? Vou conseguir passar, hein? Esse aqui foi mais difícil, eu consegui passar de boa. O objetivo é chegar até o chefão, hein? Fiz um memezinho aqui. Vou passar aqui o cabelo. Ah, eu lembro disso. Lá vai esse trequinho. Eu já vem de novo, hein? Ai, cara, agora eu entendi o que eu tenho que fazer. Entendi totalmente, tudinho. Melhor
foi na paciência, né? Tô tentando ir rápido, né? Foi muito difícil. Tá vendo? Putz, é uma difícil, mano. Foi fácil, hein? Foi difícil, mas foi fácil. Pelo menos eu consegui, né? Tô concentrado aqui nesse joguinho aqui, né? Olha, cara. Ah, não dá pra ir, não dá pra voltar não. Ah, esse daqui eu também já joguei com meus colegas. Sim, tá ligado? Ó. Tá ligado o esquema desse daqui? Esse daqui tem que ser rápido. Passar, tipo, não no meio daquele jatinho, eu gosto de ir muito rápido mesmo. Dava, mas não consegui. Só que eu vou ficar muito longe, gente, eu vou ficar aqui. Putz, já é 7, já tá uns 7 minutos o vídeo. 7h20, sei lá, 7h19. Foi boa, hein? Eu sempre vou ficar. Esse daqui eu também lembro. Ai, gente. Que isso, filho? Vou tomar strike também. Você droga, é isso? Sai, filho. Vou tomar strike também. Vou tomar strike não, filho. Ai, velho, já sei que vai demorar 30 anos. Ah, já era, já vai subir e eu não vou conseguir pegar. Ah, peguei. Gente, tá ficando muito longo esse vídeo, eu não vou conseguir terminar esse treco, tá vendo? Quase que eu me suicido também ali. Ah, me suicidei. Pega. Ah, não pegou. A gente vai ter que bater aqui, né?
Ai, João, caramba, eu tô achando que tá ficando muito... Como assim? Tipo... Muito... Esqueci. Muito longo o vídeo. Consegui. Pô, já foi 11 minutos. Esse daqui vai ser minha última. Se eu morrer, finalizo o vídeo e... vai ser um... morri. Então... valeu, gente. Foi isso o vídeo e até mais e... fui.